Pessoal, eu sou a professora Laís Pereira de Oliveira. Hoje eu vou falar sobre as ontologias. As ontologias são um tipo de linguagem documentária, da mesma forma que as taxonomias, as listas de cabeçalho de assunto, mas elas têm uma diferença específica aí, que é esse princípio de definição, de alocação de assunto junto com o sentido, digamos assim. Por quê? Porque em estruturas como as taxonomias, por exemplo, a gente vai ter um conjunto de rótulos, que estão ali hierarquicamente distribuídos, mas ainda assim a gente tem uma problemática que é a maneira como eles vão ser compreendidos, né? Então, quando a gente está falando aí na organização da informação em ambiência digital, a gente tem que ter um cuidado de trabalhar a semântica desses termos, desses rótulos de assunto. E é nesse propósito que as ontologias se inserem. Então, a gente tem uma associação muito pontual aí das ontologias com o universo da web semântica também. Por quê? Porque é uma tentativa de estabelecer sentido, de estabelecer uma lógica específica para que esses termos, para que esses assuntos, esses rótulos possam ser utilizados ali no princípio de distribuição, de arranjo das informações no contexto digital. Então, uma ontologia, enquanto linguagem documentária, vai ter tanto os rótulos de assunto, os termos, como também essa construção de sentido. Então, a partir ali de um conjunto de inferências, de axiomas, eu consigo fazer um detalhamento de qual sentido que aquilo vai ter na minha estrutura. Então, é evocar de fato o conceito, digamos assim. A gente sempre trabalha com essa lógica de termo e conceito quando está representando tematicamente um documento. Mas aqui na ontologia isso vem fortemente porque você precisa pensar já no momento da concepção, né, da estruturação ontológica. E aí, propriamente também, quando você vai aplicar essa ontologia para a organização das suas informações. Então, pensem vocês em termos, né, em assuntos, em tópicos temáticos ali, e dentro de uma concepção que a gente tem, que é cada vez mais de instauração de vários sentidos, né? Eu consigo compreender o termo de uma maneira, uma pessoa consegue enxergar de uma outra forma, extrair um outro sentido, e ao mesmo tempo a gente pensar nessa lógica que existe uma questão aí de transposição entre o que a gente está interpretando, o que a gente concebe, né, conceitualmente falando, e como a gente vai instaurar isso para a máquina, né? Porque a gente está pensando o quê? No arranjo de informações no ambiente digital. Então, eu, ser humano, vou ter um entendimento, uma compreensão, uma maneira realmente de acessar aquele tipo de conhecimento ali instaurado, mas eu tenho, na medida em que eu vou pensar numa organização da informação no contexto digital, que transferir isso para o computador. Então, a ontologia ela segue também dentro desse princípio de arranjo, de ordenação, com essa transposição para a máquina, né? Então, vamos imaginar comigo aqui um termo que pode ter mais de um sentido, né? Por exemplo, corredor, né? Se eu falo corredor, bom, num contexto de fala e tudo mais, você vai compreender qual que é o sentido. Mas dentro da máquina, representando as informações digitalmente, que corredor que é esse que está sendo dito? É o corredor pelo qual se passa? Você transpõe um espaço, ou é o corredor atleta? Então, não. Na minha estrutura ontológica, é o corredor atleta. Então, nesse termo, nesse rótulo de assunto, a gente consegue fazer ali uma inferência de sentido para dizer corredor atleta, tipo de atleta, pessoa que pratica esporte. Então, além do termo, eu trago também essa instauração de sentido. A concepção ontológica é nesse sentido. Não por acaso, a gente tem aí uma certa amarração da ontologia, no nosso princípio de organização da informação digital enquanto ferramenta e estrutura para esse propósito de arranjo de informação digital, mas que também tem uma vinculação forte com o universo ontológico, como pensado na filosofia, né? Então, pensar o ser, a origem do ser, o modo como as coisas estão colocadas. Né? Não à toa, a gente tem esse âmbito de estudo da ontologia também lá na filosofia, portanto. Então, assim, é compreender realmente por aí. Aqui como uma ferramenta, como um artefato que a gente vai aplicar, desenvolver nesse propósito de representação, de arranjo da informação, mas não destoando desse contexto, dessa compreensão dela, enquanto um cuidado, um trato conceitual de compreensão
da origem das coisas, né? Então, ontologia, um tipo de linguagem documentária que transpõe um pouco, vai além dessa concepção que a gente tem com taxonomia, com rótulos de assunto, com termos de assunto, porque ela também vai trazer essa construção semântica por trás, para atribuir sentido, para fazer realmente com que esses termos estejam alocados junto com o seu significado, com a concepção que vão assumir naquela estrutura digital em que estão colocados ali para representação da informação.